noite a todos, a presença. Então, uma grande honra, né, receber o Guru. Já é a terceira ou quarta, né, vez que esse Guru vem. Então, esperamos que ele continue sempre vindo. Tá? Então, é muito, muito auspicioso, muito lindo. Né? Vocês sintam o coração de vocês vibrando, porque ele é um grande santo, né? E gratidão, então, pela presença de todos. Hare Krishna.
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Please, everyone, raise your hand. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Bolo Vrindavan Bihari Lal Ki Jai, Jai Jai Shri Radhe, Jai Jai Shri Radhe. First of all, I offer my humble, respectful obeisances unto lotus feet of my spiritual master, Nityalila Pravishtam Vishnupad, Ashtotara Satasya Srimad, Bhaktivedanta Srila Vaman Goswami Maharaj, and Nityalila Pravishtam Vishnupad, Ashtotara Satasya Srimad, Bhaktivedanta Srila Narayana Goswami Maharaj. Simultaneously, offer my humble, respectful Dandavat Pranam, Lotus Feet of Nityalila Pravishtam Vishnupad, Ashtotara Satasya Bhaktivedanta Swami Maharaj, and all senior devotees and all Vaishnavis, and presented all of my respectful. Primeiramente, gostaria de prestar minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus dos meus mestres espirituais, Nityalila Pravishtam Vishnupada, Stotra Chata, Srila Bhaktivedanta Srila Vamana Goswami Maharaj, e a Nityalila Pravishtam Vishnupada, Stotra Chata, Srila Bhaktivedanta Srila Narayana Goswami Maharaj, e ao mesmo tempo presto minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus de Nityalila Pravishtam Vishnupada, Stotra Chata, Srila Swami Maharaj, e também a todos os devotos sêniores, aos Vaishnavas, Vaishnavis, e minhas reverências a todos vocês, meus convidados muito respeitáveis presentes aqui nesta noite. I'm very happy to come to this place. I think couple times also I came here and also give lecture about the mission of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Estou muito feliz de vir aqui na cidade de vocês. Acredito que já faz umas 3-4 vezes que eu vim aqui nesse espaço e até mesmo nessa cidade para poder falar um pouco sobre a missão do Sr. Chaitanya Mahaprabhu. Just you also heard previous speaker, he spoke, this human body is very, very rare. Como vocês estavam ouvindo agora, né? Como é que esse nosso corpo humano é muito raro, extremamente raro, ser obtido? Labdha sudurlamidam bahu sambhavante manusam arthadam anityam apiyadhira turnam jatanapateyed unmittu java nisrasa vishakholu. You also heard this Sanskrit verse and also very nicely, elaborately explained what is the meaning of this human body. Esse verso em sânscrito vocês ouviram agora há pouco também, que explica de forma breve qual é a essência dessa nossa vida humana. And in this Sanskrit verse, Kholu Sarvatasat. Kholu means Sanskrit word that is called certainly you will get the four things. Existe uma expressão nesse mantra, nesse verso citado, que é Kholu Sarvatasya. Kholu significa que certamente, você vai obter certamente. What four things you will get? Quatro coisas você vai obter certamente. Que quatro coisas você sempre vai obter? Just you also heard, eating, sleeping,
Como vocês ouviram agora, né, que comer, dormir, se acasalar, né, se reproduzir e se defender, você certamente vai obter. Because these four things are predicted and predestined. Porque essas quatro atividades, comer, dormir, se acasalar, na verdade elas já estão predestinadas, predeterminadas. But how much you will get, that is depend on your previous fruitful action. Ou seja, it's called practical karma. Quanto que você vai obter dessas quatro coisas na sua vida, quanto você vai comer, dormir, tudo isso está ligado ao seu karma que você vai ter que sofrer nessa vida. Because Lord creates us. Deus nos cria. In the simultaneously, Lord also sends the food for us. E Deus nos cria e ao mesmo tempo Ele envia para a gente comida. Because this material world is called as like jail. Este mundo que a gente vive, o mundo material, ele é como se fosse uma cadeia, uma prisão. According to the law of jail, the jailer have to give the food for you. E como é a regra, né, das prisões, das penitenciárias, o carcereiro, ele é obrigado a manter você, te alimentar. Quando você está preso, o carcereiro tem que prover alimentos para você. But you don't know how much you will get. Você não sabe quanto que você vai conseguir. In the same way, Lord, He creates this material world, and we are here also. And Lord automatically will give these four things. Então a gente está nesse mundo material, né? Deus ele criou esse mundo, então Deus ele vai prover para a gente essas quatro coisas. Because I already repeat this verse. That is called predicted and predestined. Porque como eu estava explicando, quanto que a gente vai obter de alimento, né, dessas, comer, dormir, se acasalar, como que vai ser isso na nossa vida, já está predeterminado pelo nosso karma. But very very rare you associate with the pure devotee of the Lord. Mas nisso tudo é muito raro a gente obter a chance de se encontrar e ouvir de um devoto puro de Deus. So, then he also gave very nice example. The human body, only one thing that we can attain to abode of Lord. Então, como foi contada nessa história aqui agora, é que na verdade apenas através do corpo humano é que a gente consegue obter, alcançar a morada de Deus no mundo espiritual. Because cats, dogs, animals, they cannot associate with Lord. They cannot also perform bhajan sadhana to God. Animais, tais como gatos, cachorros, eles não estão numa condição de que eles possam fazer uma prática espiritual para poder alcançar Deus. Os animais não conseguem praticar a vida espiritual. Because they are completely absorbed about the four things. Porque os animais, eles estão imersos em quatro coisas, quatro atividades. But we are human beings, also we also absorb these four things. Comer, dormir, se acasalar, se defender. E nós, como seres humanos, também estamos absortos nessas quatro atividades, mesmas atividades. All we are eating, who is not eating? Todos nós comemos, né? Nos alimentamos. Quem que não come, não se alimenta? Who did not eat, raise your hand. Quem não comeu nada, levanta a mão. He did not eat. Ele não comeu nada. How long you did not eat? Por quanto tempo você ficou sem comer? 2-3 days, 5 days, whole life. Quanto? 11 horas, né? É 11 hours. 11 hours. Huh? 11 hours he did not eat. Tá, ele ficou 11 horas sem comer, né? Mas 2, 3 dias, a vida inteira sem comer? Before 11 hours you ate or not? 11 horas atrás você comeu? Yes. Yeah. Then again, we also maybe don't worry. After 15 minutes, I'll finish and give food to you also. Mas não se preocupe, eu já estou acabando daqui 15 minutos. Quando acabar a palestra, vai ter comida para você também. Here, prasad means which offered to Lord, that is called mahaprasad. Then that mahaprasad also reserved for you. Don't worry. Um alimento que é oferecido a Deus chama-se mahaprasad. Então esse alimento também tem para você. Não se preocupe, vai ter para todo mundo. Vai ser distribuído logo agora no final. Eating, sleeping, all you are also sleeping.
Então tá bom. Então a primeira atividade que todos os animais fazem, seres humanos, dormir. Segunda atividade, não, desculpa, comer. Segunda atividade, dormir. Todos nós dormimos. Cats, dogs, animals, they also eating. We are human being also, we are eating. Os gatos, eles dormem, não é mesmo? Os cachorros também. Todos os animais. E nós, como seres humanos, também dormimos. But what is the difference? Mas então, qual é a diferença? Animals, they cannot cook. Por exemplo, os animais, eles não cozinham.